Você sabia que um time do México já foi campeão da Sul-Americana? Mas se os times mexicanos nem podem jogar a Sul-Americana, como que isso aconteceu? Na verdade, até 2016, os times mexicanos podiam jogar a Libertadores e a Sul-Americana, mas em 2017, a Conmebol mudou o calendário das competições para Libertadores e a Sul-Americana durarem o ano inteiro, e essa mudança no calendário prejudicou os times mexicanos, que junto com a CONCACAF preferiram sair das competições da América do Sul para focar nas competições da América Central e Norte. Infelizmente, isso aconteceu em um dos melhores momentos do futebol mexicano na história. O Tigres do México tinha acabado de chegar na final da Libertadores de 2015 contra o River, depois de eliminar o Inter do meu parceiro Valdívia. E vale lembrar que mesmo que se o Tigres fosse campeão da Libertadores, quem iria para o Mundial era o River, já que o Tigres oficialmente era um convidado da América do Norte e para o Mundial teria que ter um representante da América do Sul. Tá, o Tigres não foi campeão da Libertadores, mas em 2006 o Pachuca do México foi campeão da Sul-Americana, o único time da América do Norte a vencer uma competição continental da América do Sul. E por muito pouco, a final não foi entre dois times mexicanos, já que o Toluca, também do México, foi eliminado na semifinal para o Colo-Colo do Chile. E se você não sabia disso e assistiu até aqui, duvido comentar o emoji do México e me seguir.